Eu não sou digno do seu perdão. A dor que passou, meu rei e meu senhor, sempre o adorarei com amor. Eu não mereço tanto amor. Eu não sou digno do seu perdão. A dor que passou, meu rei. Somos livres, livres para adorar ao Senhor, livres para louvar o nome dEle.
E é com esse pensamento que eu quero cumprimentar você com boa noite, com bem-vindo a mais essa quarta-feira de esperança. Quarta em que nós colocamos, derramamos o nosso coração nas mãos de Deus e ali depositamos toda a nossa ansiedade. Quarta-feira é um dia especial, é um dia de adoração e de louvor. Por isso, meu amado amigo, minha amada amiga, eu convido você a compartilhar conosco as suas alegrias, seus objetivos, seus sonhos, seus anseios, colocando aqui os seus motivos de agradecimento, escrevendo aqui nos comentários desse vídeo, colocando seus pedidos de oração, colocando suas angústias, para que juntos possamos orar, porque um povo que ora é um povo que está unido e a oração traz o poder do Espírito sobre nós. Porque quando oramos um pelo outro, o Espírito Santo é quem faz essa ligação maravilhosa e grandiosa. A liberdade também é um dom que nós devemos agradecer a Deus. Por enquanto, somos livres para adorar, para irmos à igreja, agora voltando, né, a ir à igreja, mas está próximo o dia em que nós não poderemos mais nos reunir como igreja. Então, meu amado amigo e amiga, eu recomendo que você vá à sua igreja, frequente a sua igreja e quando você voltar, assista esse momento aqui conosco que a Igreja do NASP oferece para você que é um membro dessa grande igreja virtual. Eu já peço a você que compartilhe esse vídeo com seus amigos, porque hoje nós vamos conversar sobre Jesus nas bodas de Caná. Você conhece essa história? Eu acredito que sim, mas antes de entrarmos nesse assunto, eu convido você a fechar os olhos e juntos, como hoje é um dia de oração, orarmos ao nosso Deus. Feche os olhos. Grande Deus, nosso Pai que estás nos céus, toda honra, toda glória e todo louvor sejam erguidos ao teu santo nome. O Senhor que nos libertou verdadeiramente do reino das trevas. Grande Deus, ajuda-nos a andarmos na luz. Meu Pai, aqui, Senhor, desses teus filhos que assistem. Existem muitos que ainda não conseguiram, ó Pai, viver essa libertação e se sentem ainda presos nas trevas, nas garras do inimigo. Grande Deus, liberta esse teu filho, essa tua filha, liberta-o da bebida, liberta-o, Senhor, dos vícios, liberta-o das drogas, liberta-o, Senhor, da compulsividade, liberta, Senhor, grandemente. Por favor, liberta os teus filhos. Liberta-nos, Senhor, para que verdadeiramente possamos servi-lo, Senhor, em espírito e em verdade. Nosso Deus, em nome do Senhor Jesus, atende o clamor do teu povo e ajuda-nos, Senhor, a não olhar apenas para as tuas mãos abençoadoras, mas para o teu coração generoso e do teu desejo de estar ao nosso lado, guiando, guardando, protegendo e conduzindo a nossa vida. Querido Pai, vamos abrir agora a tua palavra e estudar o primeiro milagre, quando o Senhor Jesus Cristo transforma a água em vinho. Senhor Deus, ajuda-nos a entender tudo o que aconteceu para praticarmos em nossa vida as lições aprendidas. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Muito bem, que alegria podermos orarmos juntos, não é mesmo? Também é um grande privilégio. E eu convido aí, olha, pegue 5 amigos e manda o link para eles. Manda agora, isso mesmo, pode mandar, porque a Bíblia, esse livro maravilhoso, precisa chegar a todos os lares, a todos os corações. Não mande apenas para os seus amigos, que são adventistas, mas mande para o seu grupo de amigos, que ainda não são adventistas. Não importa a religião, o que importa é a palavra, é Cristo sendo estudado, entendido, aplicado, compartilhado. Tá bem? Já fez isso? Já tem sua Bíblia na mão também? Não? Então vá lá buscar, eu vou esperar você buscar sua Bíblia e já abri-la em João capítulo 2. Isso mesmo, pegou? Isso, João capítulo 2. Você conseguiu aí? Abriu? João capítulo 2 é o texto que está na sua tela para você acompanhar com a gente esse texto maravilhoso. O tema hoje é sobre Jesus nas bodas de Caná. E o texto bíblico começa da seguinte forma. 3 dias depois, houve um casamento em Caná da Galileia, achando-se ali a mãe de Jesus. Jesus também foi convidado com os seus discípulos para o casamento.
Que três dias são esses? Aqui é uma referência ao chamado de Natanael. Três dias depois do chamado de Natanael, eles juntos foram a Caná da Galileia. O interessante é que no chamado de André e Pedro, que já eram discípulos de João Batista, após a grande manifestação no batismo de Cristo, André chama a Pedro e Filipe chama a Natanael. E estes, unidos com João e Cristo, vão até Caná da Galileia. Os grandes sinais reuniam os discípulos ao lado de Cristo. Eles sabiam, pelo que ouviram no batismo, que aquele que ali estava, foi batizado não era qualquer pessoa, mas era o Filho de Deus, pois o próprio Deus o revelou, tanto quando o Espírito Santo desce em forma de pomba, quando a voz de Deus dizendo: este é o meu Filho amado, em quem tenho prazer, em quem me comprazo. Esses homens seguem Cristo. No momento do chamado de Natanael também há algo interessante. Quando Cristo olha para ele e fala assim: olha, eu vejo que você é um judeu verdadeiro. Ali Jesus, ao citar a escada de Jacó e interpretar o que Natanael, debaixo daquela figueira, estava estudando, chama a atenção dos discípulos que o seguem. Jesus não tinha feito nenhum sinal grandioso a não ser esse contato e a manifestação divina a respeito de quem ele era. Veja o que diz nesse texto do livro O Desejado de Todas as Nações, na página 144, sobre Jesus chegando a essa festa. O texto está na sua tela, acompanhe comigo. Ele vai dizer o seguinte: do Jordão voltara Jesus à Galiléia. Devia haver um casamento em Caná, pequena vila não distante de Nazaré. Os noivos eram parentes de José e Maria. E sabedor dessa reunião de família, Jesus se dirigiu a Caná, sendo com os seus discípulos convidado para a festa. Perceba que Jesus não vai em uma festa qualquer. Ele vai na festa que ele é convidado. E eu quero perguntar a você algo, meu querido amigo. Você tem convidado Jesus para as festividades de sua vida? Você tem convidado Jesus não só para o casamento, a cerimônia em si, mas tem convidado o Cristo para participar das festas? Isso é uma parte muito importante. Nós achamos e, infelizmente, fazemos uma divisão entre o Cristo que abençoa o ambiente religioso e a sua ausência nas festas, que também devem ser religiosas, pois uma festa de casamento é uma festa religiosa. Uma festa de 15 anos é uma festa religiosa. Uma festa de 18 anos, uma bodas, seja de diamante, seja de ouro, ou seja de papel, como alguns comemoram, são todas festividades religiosas nas quais não deveriam só os nossos amigos serem convidados, mas o Cristo deveria ser convidado, o nosso Salvador deveria ser convidado, aquele que tem mantido a vida dos jovens que completam aí os seus 15 ou 18 anos, e também os casais que se unem ou que comemoram um tempo de união. Eu convido você a refletir sobre isso e lembrar-se que Jesus não deve ser apenas convidado para a cerimônia, mas também deve ser convidado para a festa. Sabe por que eu estou dizendo isso? Para que a sua festa também tenha um teor religioso. Porque muito me indigna vermos Jesus sendo convidado para a cerimônia religiosa e o diabo convidado para a festa de casamento. Meu amigo e minha amiga, o Senhor Jesus quer fazer parte da nossa vida em todas as esferas da mesma, em todos os momentos que nós estamos com ele. Eu agora convido você a ir comigo no verso 3. Bom, uma vez que Jesus está à festa, algo acontece de inesperado. Veja, o verso 3, que está na sua tela, aí o texto onde você encontrar, que diz o seguinte: tendo acabado o vinho, a mãe de Jesus lhe disse: não tem mais vinho. Veja, preste atenção no que eu vou te dizer. Maria, quando vê que acaba o vinho, o suco da uva, ela vai até Cristo. Ela não vai até o noivo, ela não vai até o mestre sala, como vai nos dizer aqui, que é a pessoa que administra a festa, ela vai até Cristo. E eu tenho uma pergunta para fazer para você, essa pergunta que aparece aí para você na sua tela, que é o seguinte: por que Maria foi procurar Jesus? Por quê? Você já se perguntou o porquê que Maria foi procurar Jesus primeiro? Veja esse texto
que está também no livro Desejar Todas as Nações, ele aparece para você. São dois textos, acompanhe comigo, quando vai dizer assim: ao reunirem-se os convidados, muitos pareciam preocupados com algum assunto de interesse absorvente. Um contido despertar domina a assistência. Pequenos grupos conversam entre si em tom vivo, mas dominado, lançando olhares indagadores para o filho de Maria. Ao ver os muitos olhares voltados para Jesus, anelava que ele demonstrasse aos assistentes ser realmente o honrado de Deus. Esperava que os homens, que houvesse oportunidade dele operar um milagre diante deles. Olha aqui para mim, presta atenção nisso que eu vou te dizer. Maria tinha ficado ali, enquanto depois da morte de José, Jesus se ausenta durante uns 2 meses aproximadamente, e Maria fica sozinha agora na cidade de Nazaré. E ali ela começa a ouvir, depois da morte do seu companheiro, José, a respeito de Jesus, e ela ouve sobre o batismo, ela ouve sobre a sua ida para o deserto, ela ouve sobre tudo que acontece com ele, e também os comentários maldosos a respeito de Cristo, quando era chamado de filho bastardo, quando era chamado de enganador. Maria escuta tudo isso e tem no coração dela um desejo, que ele se mostre quem ele é. Maria guardou as palavras do anjo Gabriel quando a abordou, avisando que ela seria, sim, a mulher que iria gerar o Cristo unido ao poder do Espírito Santo. Maria guardara no coração as palavras do profeta que a encontra no templo, Zacarias, quando diz que uma espada transpassaria o seu ser. A profetisa Ana, dizendo que ele seria o libertador, e isso tudo quando ele era apenas um bebê. A visita dos magos. A ida de Jesus ao templo quando tinha 12 anos e ela, então, perde-o ali durante 3 dias. E quando o encontra no templo e ele diz para ela: não sabia você que eu tenho que cuidar das coisas do meu pai? E o texto bíblico diz em Lucas que ela foi guardando tudo isso no coração. E agora ela tem o desejo, depois de ver Cristo, seus discípulos, homens estes que olhavam com grande admiração para Cristo. O grande desejo de Maria era que Cristo se manifestasse, era que Cristo se revelasse, era que Cristo demonstrasse seu poder e, de uma forma bem direta, calasse a boca desses críticos que ali duvidavam de quem era o Filho de Deus que se manifestava em carne entre eles, entre nós. Perceba que o desejo de Maria não é dominar a pessoa de Cristo, mas é de avisar, mostrar, anunciar quem é que está ali perante eles. Não é um profeta qualquer, não é um homem qualquer, é Jesus Cristo. Sabe, meu amigo e minha amiga, esse também deveria ser o nosso desejo, de quando estamos na presença das pessoas e há ou surge, emerge um assunto religioso, orar a Deus pedindo que ele se manifeste em nossa família, em nossa casa, no nosso trabalho, em todos os lugares onde frequentamos, devemos ter o desejo de, como Maria, manifestar Jesus entre as pessoas. Veja comigo, acompanhe na tela esse texto que está no Evangelho de João, capítulo 2, versos 4 e 5. A resposta de Jesus à pergunta, ao pedido, e vai dizer assim: mas Jesus lhe disse: mulher, que tenho eu contigo, ainda não é chegada a minha hora. Então ela fala aos serventes: fazei tudo o que eles vos disserem. Eu já ouvi pessoas falando assim: pastor, Jesus parece ser um pouco bruto com a mãe dele, não é? Sabe, amigo e amiga, não é assim que foi. Não tire conclusões precipitadas, formando ou interpretando o texto bíblico à luz da nossa cultura na qual hoje vivemos. Veja esse texto que está no livro Desejar Todas as Nações, na página 146, ele vai aparecer na sua tela e ele diz assim: essa resposta, abrupta como nos parece ser, não exprimia frieza nem descortesia. A maneira de o Salvador se dirigir à sua mãe estava em harmonia com os costumes orientais. Era empregada para com a pessoa a quem se desejava mostrar respeito.
todo o ato de vida terrestre de Cristo estava em harmonia com os preceitos dados por ele próprio: honra o teu pai e tua mãe. Este é o quinto mandamento da lei de Deus, que se encontra em Êxodo capítulo 20. Meu amigo e minha amiga, perceba que o Senhor Jesus Cristo trata com respeito todas as pessoas. Isso deveria ser uma grande lição para nós, uma grande lição. Mas talvez você fale assim: pastor, olha, eu acho que não é bem assim, porque foi uma resposta abrupta, e eu repito, não interprete o que aconteceu há muitos anos atrás como a cultura que temos hoje. É por isso que eu citei esse texto para você. Jesus aqui está honrando sua mãe, honrando. Tanto que, se não percebermos dessa forma o texto, temos dificuldades para entender o final, quando a própria Maria diz assim: olha, fazei tudo o que ele vos disser. Se fosse uma resposta abrupta, talvez sua mãe se afastaria. Talvez Maria se afastaria, mas ali nós encontramos ela confiante. Bom, agora nós temos também a frase de Jesus quando diz: ainda não é minha hora. Sabe, Jesus não iria se manifestar ali, não seria o ambiente para ele realizar o seu primeiro milagre, não seria este o lugar onde ele mostraria o seu poder, mas pela fé de Maria, pela fé dessa mulher, Jesus, ele realiza algo, mesmo sem estar em sua agenda, mesmo sem estar planejado. Meu amigo, minha amiga, nós temos uma lição maravilhosa a tirar aqui nesse texto. Sabe, eu gosto de pensar que Deus, ele tem o plano dele para nós, mas existem coisas que, se pedirmos com fé, ele pode realizar. Eu não estou dizendo qualquer coisa, eu estou dizendo tudo aquilo que tem a ver com a manifestação de Jesus em nossa vida. Veja o que diz esse texto, que está no livro Nos Lugares Celestiais, página 362. Acompanhe na sua tela, ele vai dizer o seguinte: a oração move o braço da onipotência. Aquele que comanda as estrelas na sua órbita nos céus e cuja palavra controla as águas do grande abismo, o mesmo Criador infinito atuará em favor do seu povo se o invocarem com fé. Meu amado do coração, preste atenção nessas palavras. Existem coisas que podem não estar na agenda de Deus para a sua vida, que você, pedindo com fé, ele pode dar a você. Mas o contexto deve ser levado em conta, pois o contexto do pedido de Maria não era simplesmente para que ela resolvesse o problema, porque Maria queria é que as pessoas percebessem quem estava ali. Toda manifestação que pedimos a Deus, que talvez não esteja na agenda dele nem na nossa, mas se torna necessário para que revelemos que ele é o Cristo, será atendida por Deus se pedirmos com fé. Eu confesso para vocês que eu almejo o dia em que a nossa oração vai ter o poder de curar um doente, um poder de ressuscitar o morto, um poder de curar as pessoas com deficiência, que hoje, como nos diz lá em Apocalipse, como Laodiceia, estamos dormindo, escorados no ego do conhecimento bíblico que julgamos ter, que é frustrado pela falta da prática que hoje não temos. Meu amigo, minha amiga, não basta apenas saber, é necessário praticar os ensinos. Quanto mais sabemos, mais responsáveis somos pelo que fazemos. E infelizmente, e me desculpe falar tão abertamente, eu hoje percebo que estamos muito irresponsáveis com as nossas ações espirituais. Quando nos afastamos das pessoas, achando que elas vão contaminar o povo de Deus, isto é um erro. Jesus vai a uma festa, ele participa lá, Jesus se alegrava com as festividades aonde ele poderia estar. Não pense você em um Cristo sisudo, que tudo reprovava. Não é assim que o Cristo é apresentado nas Escrituras, mas é um Cristo alegre, um Cristo que cantarolava ao ouvir o canto dos pássaros. Um Cristo que está com você em todos os momentos, que se entristece, que quer abraçá-lo, que quer consolá-lo. Um Cristo que traz alegria e felicidade, que as pessoas tinham prazer em estar com ele.
Esse é o Cristo que é apresentado. É o Cristo que quer ouvir suas orações. É o Cristo que quer se revelar e quer que através de você, dos seus atos, da sua presença, da sua permanência, das suas amizades, da sua influência, o apresente às pessoas. Acompanhe comigo a leitura do texto. Olha para mim e acompanhe comigo. Vai dizer assim, verso 6. Estavam ali 6 talhas de pedra que os judeus usavam para as purificações, e cada uma levava 2 ou 3 metredas, aproximadamente de 80 a 120 litros em cada uma. Tá bem? Jesus lhe disse, enchei as talhas de água, e eles a encheram totalmente. Então lhes determinou, tirai agora e levai ao mestre-sala, e eles o fizeram. Tendo o mestre-sala provado da água transformada em vinho, não sabendo de onde viera, se bem que os sabiam os serventes que haviam tirado a água, chamou o noivo e lhe disse, todos costumam pôr primeiro o bom vinho, e quando já beberam fartamente, servem o inferior. Tu, porém, guardaste o bom vinho até agora. Bom, uma pergunta que, particularmente, zapiei no YouTube e vi muitas explicações, algumas interessantes, outras nem tanto. Sobre a seguinte pergunta, essa pergunta que fica aí na sua tela agora para você. Que tipo de vinho era esse que Jesus ofereceu? Que tipo de vinho era esse que Jesus ofereceu? A palavra grega para vinho, ela não determina se ele é alcoólico ou não. O que vai determinar é o contexto no qual essa palavra está inserida. E talvez isso é que cause tanta confusão nas pessoas, alguns dizendo, não, era alcoólico, outros dizendo, não era, mas ficaria, e outros dizendo ainda que era já e é santificado, e a partir desse momento o vinho pode ser consumido, porque Jesus o produziu. E eu quero trazer como base para a minha afirmação de que este não era um vinho, um suco fermentado, mas sim um suco puro da uva, 2 textos que estão no livro O Desejado de Todas as Nações. O primeiro está na página 149, aparece na sua tela e diz o seguinte, acompanhe com atenção, por favor. Diz assim, o vinho provido por Cristo para a festa e o que ele deu aos seus discípulos como símbolo do seu próprio sangue era o puro suco da uva. A esse se refere o profeta Isaías quando fala do novo vinho num cacho e diz, não o desperdices, pois a bênção nele. E isso está em Isaías, capítulo 65, verso 8. Fora Cristo que no Antigo Testamento dera aviso a Israel, o vinho é escarnecedor e a bebida forte alvoroçadora. E todo aquele que neles errar nunca será sábio. Isso se encontra em Provérbios, capítulo 20, verso 1. Ele nunca proveu tal bebida. Perceba aqui que se Jesus tivesse oferecido o vinho alcoólico para aquela festa, ele estaria indo contra todos os conselhos que ele deu no Antigo Testamento a Israel, saídos da sua própria boca. Mas tem mais um texto que eu quero ler com você. Acompanhe comigo na sua tela aí esse texto, que diz o seguinte. O vinho não fermentado que proveu para os seus convidados das bodas era uma bebida sã e refrigerante. Seu efeito havia de pôr o gosto em harmonia com um apetite sadio. O Desejado de Todas as Nações, página 149. Amado amigo e amiga, preste atenção. Jesus Cristo jamais ofereceria algo que ele mesmo condena. Portanto, se você quer tomar alguma bebida forte, não use a Bíblia para se basear nisso, porque ela não te apoia em sua decisão. Se você quer tomar, é uma decisão sua para com Deus. Mas não use a palavra de Deus para apoiar a sua opinião. Eu não condeno quem o faz, mas também não aconselho que seja feito. Mas, de novo, eu repito, se você quer fazer uso desse tipo de bebida, é uma decisão sua. Eu só não acho o melhor. Eu tenho certeza que não é justo você usar um texto da Bíblia que não diz sobre isso para basear, para balizar, para esconder a nossa covardia, o nosso medo, e usar o texto da Bíblia para proteger a nossa escolha errada. Você sabe que está errado. Se você não sabe, busque nas Escrituras, mas não use o texto bíblico para acalentar o seu desejo pecaminoso. Ainda mais que esses símbolos
Esse momento, esse milagre, era um símbolo superior. Acompanhe esse texto que está na sua tela comigo. Preste atenção. Vai dizer assim: o dom de Cristo, a festa nupcial, era um símbolo. A água representava o batismo em sua morte. O vinho, o derramamento do seu sangue pelos pecados do mundo. A água, para encher as talhas, foi levada por mãos humanas. Mas unicamente a palavra de Cristo podia comunicar-lhe a virtude doadora da vida. Meu amado amigo e minha amiga, veja, Jesus aqui não fez apenas um milagre para saciar uma necessidade de uma festa, não foi isso. Ele, ao mesmo tempo que atendeu ao pedido de uma mulher com muita fé, que foi Maria, e fé nele com desejo de revelá-lo, também olhando para os seus discípulos que com os olhos fixos nele o admiravam, Jesus aqui traz um símbolo maior. Ele traz o símbolo do seu sacrifício. A água, representando o seu batismo, que foi colocada ali nas talhas por mãos humanas, assim como Cristo foi batizado por João Batista, um ser humano comum. Comum no sentido de ser um homem, porque o seu nascimento foi incomum. Mas foi um homem que o batizou, assim como os homens colocaram a água na talha. Mas a transformação dessa água no puro suco da uva, sã e refrescante que foi, era um símbolo de que na cruz ele não poderia ser morto, mas é na cruz que ele doa a sua vida. Assim como Jesus disse, falou, e o que o homem fez, o que era impossível para o homem fazer, ele o faz através da sua palavra, na cruz acontece o mesmo. O homem não poderia matar Deus, o homem não poderia tirar a vida de Deus. É por isso que ali na cruz Jesus, ele dá a vida, ele oferece como presente de graça para você e para mim. Mais uma vez eu repito, muito cuidado ao usar esse texto como escudo para as decisões pecaminosas, carnais e egoístas. Meu amado amigo e amiga, Cristo jamais daria uma bebida alcoólica fermentada aos seus filhos, principalmente porque ela representava o seu sangue. Veja mais esse texto que aparece aí na sua tela, de João, capítulo 2, verso 10, onde o mestre Sala vai dizer assim: todos costumam pôr primeiro o bom vinho, e quando já beberam fartamente, servem o inferior. Tu, porém, guardaste o bom vinho até agora. Sabe, amigo e amiga, hoje no mundo acontece a mesma coisa. Tem mais um texto que eu gostaria de ler junto com você, ele está na sua tela. Está no livro Desejar Todas as Nações, página 148, diz assim: quando os homens servem primeiro o vinho melhor e depois o inferior, assim faz o mundo com seus dons. O que ele oferece pode agradar aos olhos e fascinar os sentidos, mas se demonstra incapaz de satisfazer. O vinho se transforma em amargura, o espírito folgazão em tristeza. Aquilo que começara com cantos de alegria termina em fadiga e desgosto. Querido e amado amigo, amiga, jovem do Senhor Jesus Cristo, para você que já passou pelas águas e agora tem um desejo ardente de buscar saciedade nas festas do diabo, promovidas por ele, eu quero dizer para você, você não vai encontrar. Você não vai encontrar. Porque uma vez que Jesus Cristo colocou o infinito no seu coração, só Ele pode preencher o infinito. Só Ele pode. E talvez seja por isso que quando um jovem cristão cai, ele cai para valer, porque ele vai atrás de algo que dê o mesmo prazer que a presença de Cristo deu a ele no início da sua comunhão. E nada nesse mundo pode suprir a presença do Senhor Jesus dentro de nós, em nossa mente. É por isso, jovem, que eu apelo ao seu coração, você que já foi batizado nas águas, você que conhece Cristo, se não na leitura da Bíblia, mas pelo agir dos seus pais, pelo que você ouviu na escolinha infantil, é hora de abandonar essas festas promovidas pelo diabo que só quer matar, roubar e destruir sua vida e o vigor e a alegria. E é hora de voltar para os braços de Cristo, para ter saciedade no seu coração. Talvez não se alimentando
dessa filosofia e essa ficção inútil para a sua salvação, mas fixando os olhos no grande mestre, estudando sobre as suas profecias, suas manifestações, fazendo da palavra de Deus o seu alimento diário e sagrado. Eu quero encerrar com esta última citação que você vai acompanhar comigo na sua tela, e diz assim: os dons de Cristo, porém, são sempre novos e sãos. A bênção que provém não deixa nunca de proporcionar satisfação e alegria. Eu quero encerrar fazendo um apelo a você, amigo. Deixe Cristo preencher o vazio que há dentro da sua alma. Deixe Cristo transformar sua vida. Deixe-o guiar você. Não saia por aí buscando como saciar os desejos do seu coração, como acalmar a tempestade de ideias e ansiedades e amarguras e dúvidas da sua vida por aí sozinho, mas permita que Cristo seja o seu guia, permita que Cristo seja o seu Pai, o seu transformador, permita que Cristo seja o seu Salvador, jovem. E se esse é o seu desejo, de voltar aos braços de Cristo, se é o seu desejo se entregar a Ele, não tenha vergonha de retornar. Não importa o que vão dizer, o mais importante é o seu nome escrito no livro dos céus. E por mais que digam que não é necessário vir à igreja, eu digo a você, é necessário sim. É necessário ser rebatizado, é necessário fazer as pazes com Deus e com a sociedade de fé na qual você vive. Aqueles que falam isso é porque têm vergonha de assumir o erro, enquanto Cristo não teve vergonha de assumir o nosso erro na cruz. Hoje, se você ouvir a voz do Senhor, não endureça seu coração, volte a Ele. É esse o seu desejo? Então feche os olhos e ore comigo. Grande Deus, nosso Pai, alcance esse amigo, essa amiga, esse teu filho, Senhor, que está em sofrimento ou em busca de saciedade e tem feito isso, Senhor, nas festas que Satanás tem preparado. Senhor Deus, arranca o teu filho, Senhor, das drogas, arranca o teu filho, Senhor, arranca o Senhor das bebidas, do cigarro, arranca o Senhor, por favor, dos vícios, arranca o Senhor da sua comodidade e ajuda o Senhor a hoje ser um arauto do Evangelho e que a nossa oração seja para que o Senhor se manifeste em nós. Grande Deus, de todo o meu coração, eu quero lhe pedir que o Senhor possa vir morar em nossa vida. Alcance esse amigo e essa amiga e a mim também. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Meu desejo é que Deus te abençoe. A graça e a paz do Senhor Jesus Cristo esteja com você. Acompanhe o vídeo que tem preparado para você agora, enquanto o Espírito de Deus fala ao seu coração. Por enquanto, meu desejo é um forte abraço. Nos vemos semana que vem. Até lá. Que Deus possa vir morar
Em nome de Jesus.